Um balanço positivo, tivemos 120 atletas, correu bem, tivemos uma grande lesão ontem, mas em termos gerais penso que a organização está de parabéns e que tudo correu bem. Para o próximo ano, vamos começar agora a pensar. Vamos começar a trabalhar agora. Correu bem, foi dura, com este está um bom tempo e a pista tornou-se bastante seca, foi duro vencer, na primeira manga estava em segundo, foi uma boa prova, estou bastante contente. Correu bem, sem quedas, devagarinho, porque não tinha concorrência, tá. A pista estava mais longa, quer ao início, quer ao fim, e isso é bom para nós, porque vamos ter um campeonato nacional bastante duro, numa pista bastante longa, e temos de treinar é pistas longas, e isso só nos favorece a nós. A prova correu-me bem, apesar de ter cometido algumas falhas no início, até me correu bem. Estou a gostar da prestação porque tenho vindo a melhorar e isto promete, para as próximas provas promete, vamos ver como é que vai correr. Ganhámos por equipas, conseguimos fazer uma vitória em conjunto, que isso é que é bastante satisfatório para toda a equipa e vamos ver agora daqui adiante os resultados continuam assim. Bom, bem, na primeira manga tive uma queda ainda aparatosa, na segunda vim a fundo e consegui vencer, era o objetivo. A pista está bastante engraçada, bem melhor que o ano passado, foi espetacular e gostei muito.